Oi, pessoal, sempre de querem ver? Vem comigo, clique em gostei, clique no sininho para não perder nenhum vídeo nosso. Então vamos lá. Aqui tem uma plantinha. Também, ó. Daqui, tá vendo? Olha, tem essa árvore. Essa daqui aqui, ó. Essa planta aqui. Esses negocinhos aqui, ó. Umas flores no chão. Que parece uma floresta, mas é a casa da minha avó. Olha, tem uma árvore aqui. Vem aqui. Ei, Maria Clara, fica aqui, olha, pra te levar. Ah, mas ele já disse que é ficar aqui Ai. Vai lá. Ai, não consigo te levar, tá muito pesado. Ai, segura. Vai, sai. E tem uma calça? Não. Vendo, ó? Ai, Olha, cara, uma cobra. aqui tem uma bandinha, ó. Ah! Essa água tá quente, Luana! Vem pra cá mostrar mais. Então, ó. Vem aqui, vou mostrar um negócio. Pessoal, agora eu vou dormir. Brincadeirinha, eu vou mostrar aqui. Deixa eu mostrar uma chineca. Ó, aqui é uma cama. Porque esse quarto é do meu pai. Eu levo aqui na minha avó. Essa era a cama, ó. Porque a mãe do Neto tinha uma caixa. Aí a minha tia tirou a caixa e botou no lixo. Aí então eles estão na cama. Tá vendo? A cama é toda. Quais são os nomes de cada um? Vai falar. Tá vendo, ó? Essa daqui é a cama mesmo. Rosinha. Rosinha. É branca. O nome dessa é Magali. O nome dessa é Cascão. E o nome dessa é Mônica. Tá vendo que vem? Ó, vem aqui, ó. Que são meus brinquedos, que é a bolsa da Bia, que é meu negócio. Quem é Bia? A minha irmã, ó. Para de... Ó, tem a minha lancheira, a minha pasta. O meu chocolate aqui, ó. Tem esses dois bancos, olha. Olha, assim, ó. Dois banquinhos. Aí, olha. Nessa mochila aqui, né, ó. Essa malinha, essa é uma malinha para quando eles, né, saírem comigo. Essa é uma malinha para eles. Tá vendo? Olha. Então, pessoal, eu estou com essa malinha porque eu vou fazer uma passagem. Eu vou levar minha filhinha, olha. Eu esqueci de botar isso daqui. E pronto, vem minha filha. Então, pessoal, já terminou o vídeo, mas eu quero que vocês dão like, clique em gostei e se inscrevam. Tchau, tchau, beijo pra vocês todos. Maria Clara! Oi, mãe, eu fiz chinelo. Vem cá! Yashi! Tá aí, meu filho. Essa já tá fechada. Você é burro, mas cara, tá vendo? Tá porque ali. Ela tá se fingindo, gente.